Ora ele é alfa, outra hora ele é ômega, ele é o fim, ele não vai mudar nunca, ele é o que ele quiser. E quando Deus falar que vai levar você, ele não é assassino, porque ele é o dono da vida. Assassino é quem não cria uma pessoa e tenta tirar ela daqui. Então quando você falar Deus tirou, Deus matou, Deus não mata ninguém, ele é o dono. Ninguém vai julgar Deus em tribunal nenhum, então não existe assassinato para Deus, só para você saber, tá? Você dá conta dele. Alguns de vocês são revoltados com ele, porque tirou seu pai, tirou não sei quem, tem nada a ver. Você não sacou nada da vida ainda, mano. Você é egoísta demais e está sentindo falta demais de uma pessoa que não é de sua conta. Estão pegando ou não? Pode falar, garotos. Carregue-se para fora. Quando você ficar 6 meses sem falar com seu irmão, um mês depois, quando você volta a falar com ele vai embora, sem você pedir desculpa. Pede perdão agora. Já cansei de pedir. Como? Já cansei de pedir. Você acredita que ele era só aquele corpo, que ele é uma alma e um espírito? Que ele é alma e Então espírito. levanta. Seu irmão só está dormindo. Abre os braços, levanta os braços, respira fundo, fecha os olhos. Fecha. Respira bem fundo. Qual que é a diferença de idade? Vocês dois? Diferença de idade? 3 anos. 3 anos. Vocês brincaram doidado, não foi? Volta quando vocês eram pequenos e vocês curtiam a vida doidado, dando porrada no outro, brincando, curtindo. Lembra dessa imagem? Respira fundo. Respira. Ele tá vindo na sua direção. Quando ele te agarrar, você vai dar o maior berro que você já deu na sua vida, tá? Vai virar o rosto pra cá. Um, dois, três. Seu irmão te pegou agora.